It's that Zet Super Flow. No, she must flow. Yeah, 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 yeah. Helena, consegue me ouvir? Sim. Acho que encontrei a passagem secreta. Sério? É, sim, tá vendo a base do rochedo com as estátuas? Aham. Me encontre lá. Pode deixar, tô a caminho. Helena, você tá aí? Sim, tô aqui, eu consigo te ver. O que esses caras estão fazendo? Parece que estão puxando as estátuas pra achar a passagem secreta. É, os batalhões estão bem em cima dela. Bem, por aqui não dá. Tá, quando você estiver pronto. Ah! Beleza.
deixou ele sair! Disso que eu tô falando. Cadê a passagem secreta? Legal. Bem aqui. É isso. Nossa. Eu sabia. Aqui, me ajuda a empurrar. Tá. Debaixo do meu nariz. Vamos. Por aqui. Deve ter algum atalho para baixo por aqui. Nossa! Pelo menos isso mantém desocupados. Ah.
Viu aquilo? Pra trás. Para baixo. Façam ele sair. Acabou. Pode vir. Você tá acabado. Granada! Tá bom. Ali embaixo! Estão descendo por aquela parede! Lá estão eles! Ele está escondido! Façam ele sair! Derrubem eles! Legal.
Valeu pela corda, rapazes. Ah, tomara que não tenha nada assustador no topo. Tá, a barra tá limpa. Vamos. Estamos chegando perto, eu sei. Tem mais portões aqui, eu preciso de ajuda. Tá. Beleza, vai. Aqui está, Helena. A passagem secreta para Shambhala. Nate? Sim. Não tô vendo. Nem eu. Se eu tiver que escalar outra parede... Continue procurando. Deve ter uma pista em algum lugar. Tem certeza que é aqui? Tem que ser. Falta alguma coisa. Isso aí. Quê? Aqui! Filho da puta! A gente faz o quê agora? Fica atrás de mim! Baixa a arma! Vai! Pra trás! Merda! Eu devia ter te matado quando tive a oportunidade. Não vou cometer esse erro de novo. Pra trás! Oh, puxa o gatilho, baixinha. Só pra ver o que acontece. Agora, você vai abrir a passagem pra Shambhala. Vá pro inferno. Você se interessa por história, Sr. Drake? Sei uma coisa ou outra. Gengis Khan, Hitler, Stalin, Pol Pot, todos foram grandes homens. Mas sabe por que eles eram vencedores? É óbvio que você vai nos contar. Porque tinham a disposição de fazer o que os outros homens não fariam. A compaixão é o inimigo. A piedade nos destrói. Agora, a menos que vocês queiram me testar ainda mais, vocês vão baixar as armas! Vai. Chutem elas pra cá. Bom... Tá na hora de testar a de vocês. Matar a gente não vai adiantar nada. Matar ele? Não. Mas você? Não toca nela, ou eu não falo nada. Muito bem, parece que temos um impasse. A não ser que eu bote outro peão no jogo. Tragam ela! Merda. Tire as mãos de mim. Bom, uma vai ser usada como lição. A outra vai ser usada como incentivo para cooperar. Você escolhe. Ele tá mentindo, Nate. É, não entra no jogo dele. Quer que eu ajude? Então solta ela. Isso não é uma negociação!
Quem você sacrificaria? E quem você salvaria? Você quer essa? Você quer salvar essa aqui ou quem sabe essa? Sabe, chega dessa merda, tá bom? Acabou o teatrinho. Eu vou fazer o que você quer. Calma lá. Você aí, ô bundão. Me dá o isqueiro. Saber? Tentem atravessar e consertem! E leve ele junto com você. Talvez agora você consiga fazer direito. Aí, Sr. Drake. Não tente ser esperto. Você primeiro. Você é um tremendo filho da puta, Harry. É, e aprendi com o melhor, não é? Se mexe. Vamos, você primeiro, querido. É, muito valente com a arma, não é? Se afaste. Tenta acompanhar. Tô acompanhando, deixando você ir na frente. Acredito que o Lazarevich ainda não te matou. Me dá um pezinho, parceiro. Parceiro. É isso aí. Cuidado, tá chovendo pedra. Ei! Foi mal. Uma pedra no caminho? Eu fico feliz que ache graça. Não, me espera! Foi mal aí. Ótimo. O que houve, amigo? Não confia em mim? Viu? Você deveria ter mais fé em mim, amigo. Agora sim, parceiro. Vai na frente. Vai. É bom não me levar para um beco sem saída. É por aqui. Eu acho que a sua barriga não vai passar por aí. Me ajuda a mover isso. Claro, claro. Certo, trabalho em equipe.
como nos bons tempos, né? Só temos que subir ali. É como Stonehenge, né? Não, me ajuda a empurrar. Vamos, garotinho. É isso aí. Estátua da sua mãe? Seu ego. Tomara que você consiga pular sozinho, porque não tem chance de eu ajudar. Se você pode, eu posso. Ajuda, ajuda. Deixa pra lá, tava brincando. Beleza, vamos abrir. Tem outra porta. Tá. O que a gente faz? O que a gente faz? Espera aqui. Como sempre, eu vou dar conta de tudo. Vai mesmo? Peraí. O quê? Aqueles símbolos. Eu conheço os símbolos. Um livro pequeno, cilindros tão grandes. Vamos, amigo. Não temos o dia todo. Não queremos chatear o Lazarevich bem agora, né? Me faz um favor, Flynn. Atira nos meus ouvidos, por favor. O mundo dá voltas. Meu tédio também. Não dá pra ir mais rápido? Peraí. Tô tentando me concentrar. Do chão. Cara,
Vamos, tem que ser útil. Deve servir. Sou de água. Ah, droga! Eu preciso de uma arma. Sem tempo para discutir. Valeu! Espantalhos. Guardiões que assustam invasores. É? Bom? Eficaz pra caramba! Lazarevich, eu fiz o que pediu. Solta elas. Sempre implorando. Mas você já esgotou suas chances. E perdeu. Parece que é o fim da linha, parceiro. Não. Ainda não. Quero que ele veja a Shambhala. E morra. Sabendo que eu fiquei com ela. Abra o portão! De joelhos. Ei, Zoran, e o nosso acordo? Não admito traidores. Ah, claro. Então acho que você sabe bem como encontrar a pedra, né? Não vai precisar de mim. Valeu. De joelhos! O que é isso? Atirem, idiotas! Merda! Filha da... Corre! Vai pra ponte! Você tá bem? Não, tô bem! Vamos!
Temos que dar o fora daqui, agora.